uma super máquina no combate ao crime. A Polícia Rodoviária Federal agora conta com o Camaro SS para as patrulhas de rotina e operações especiais. O carro foi apreendido do narcotráfico e conta com um motor de 600 cavalos de potência. São quase 200 cavalos a mais que esta versão de linha. Vamos conhecer agora todos os detalhes desta nova arma. Esse veículo ele foi apreendido no ano de 2017 numa ação de combate ao tráfico de drogas, organizações criminosas, e após 3 anos praticamente esse carro foi cedido pela Justiça Federal para uso da PRF. A polícia faz o uso das viaturas específicas para cada finalidade, então através do uso racional delas deve ficar na mesma média dos outros veículos utilizados. Tem que sempre lembrar do carro que tu tá na mão, que a pessoa tá acostumada com um carro tá com uma potência menor, aí tu vê uma situação, tu vai pisar sempre para ir atrás, e se tu faz isso aí com ele, dependendo do local que tu tá, tu te assusta. Difícil um veículo que passe por nós que algum dos ocupantes não, pelo menos, olhe. O normal é olhar, filmar, fazer fotografias. Como o veículo foi recém lançado, é uma novidade, está chamando muita atenção. Fizemos uma operação, utilizamos um helicóptero, utilizamos o Camaro, viaturas normais de 4 rodas e motos. Nessa operação não houve nenhuma tentativa de fuga, provavelmente pelo posicionamento do Camaro, que já inibia aqueles que pensariam em fugir. O veículo foi cedido pela Justiça Federal, então não houve custo nenhum para aquisição do veículo e ele será utilizado com as devidas precauções durante sua vida útil. A gente mostra para a sociedade, né, o trabalho que a polícia vem fazendo no combate às organizações criminosas, especialmente do narcotráfico. Então o veículo é muito utilizado como pelos chefes do tráfico como um status. Então a gente tirar esse status deles traz uma mensagem que é possível sim vencer o crime.